sem parar. A esta altura, seu corpo está grande demais. E as galerias já não suportam mais o crescimento da serpentina. Mi. Ei. Contaram a verdadeira história. Só existe uma montanha que salvar a cidade. Há 400 anos atrás, o fundador de São Luís, Daniel de Latouche, que já foi chefe dos Tupinambás, se uniram para salvar a ilha de grande mar. Um monstro de proporções inimagináveis. Era uma serpente gigantesca. Quer dizer que uma serpente gigantesca vai destruir a cidade? Peraí, como é que tu sabe disso? Porque eu meu. Mi. Apenas Daniel sabia sua verdadeira identidade. E contava com a ajuda dele de Jamias para enfrentar esse grande perigo. Foi o que aconteceu. Eles conseguiram ajudar o tio da serpente dos anos. Eita, porquinha. Daniel de Latouche, mãe do rei da França, já é assunto, chefe também, guerreiro, um poderoso feiticeiro. Grandes homens salvaram a cidade. 400 anos depois, outros valorosos guerreiros salvaram a cidade. Ai, que franguinho gostoso. É. Que franguinho gostoso. Quer mais não? Ó.